Inventamos de andar no bonde, gente. Mãe, eu nunca andei, minha primeira vez. Primeira vez, filho? É, eu nunca andei. Eu não vou olhar pra baixo, não. Olha, toda, eu vou virar a câmera pra vocês verem. Nem tá dando pra me ver, gente. Nós estamos andando no bonde, eu não tô acreditando. Nossa, mãe, eu nunca andei, minha primeira vez. Primeira vez, filho? É, eu nunca andei. Eu não vou olhar pra baixo, não. Olha, gente, nós estamos em cima andando no bonde. É muito divertido, muito legal. As crianças estão daquele jeito. Fala, Samuca, o que você tá sentindo? Não, Samuca, tem que sentar. Senta, senta. Eu não vou gostar. Meu Deus do céu, gente. Olha só, olha lá a capela da Nossa Senhora Aparecida. Olha lá embaixo, gente. Ah, o meu irmão tá no outro bonde. Vocês estão olhando? Mas tem uma pessoa. Meu Deus do céu, se eu soubesse que era assim, acho que eu não teria vindo. Gente, é muito divertido isso aqui. É pra parar. É muito assim, sabe? Você olha pra baixo e pensa se cair isso, meu Deus do céu. Não pode pensar nisso não, né? Vamos se divertir. Ah, tá fazendo barulho! E aí, Samuca? Sei não, não sabe não. E você, Lourenço, tá gostando? É uma experiência, né, filho? Sim. É minha primeira vez. Fala. É a primeira. Essa primeira vez, Lourenço, a gente sempre, quando vim aqui, né? Na verdade, as crianças só vieram uma vez, mas eu já vim mais vezes e eu nunca andei. Mas agora a gente tá mandando. Ai, ai, ai. Gente, é incrível isso aqui, andar de bonde. Não é tipo nada. É incrível. Não é. Não é incrível, Samuca? Você tá com medo? A piscina, mãe. A piscina lá embaixo? Meu Deus, gente. Não chega logo nesse ponto. Gente, gente. Olha isso. É inacreditável, a gente vai chegar lá em cima, lá naquele monte lá. Não sei se dá pra ver aquela cruz. A gente vai descer lá e ainda vamos subir lá em cima no alto. Vou mostrar tudinho pra vocês. Só sei que assim, eu tô feliz, mas eu tô com um pouco, assim, sei lá, apreensiva, né? Porque a gente nunca andou, é uma coisa nova, mas a gente tem que fazer experiências na vida, né? E essa é uma das experiências que eu estou gostando muito. Meu Deus! Gente, olha só essa floresta, essas árvores, meu Deus! Olha só, gente! Meu Deus, que experiência! Que experiência! Hoje já tá lindo, filho. Vale muito isso aqui, viu?
Vale muito. Olha lá o monte, aquele monte grandão. Olha só. Estamos chegando na paragem já. Parece que ele acelerou um pouco mais, né? Vamos parar agora. Olha que lindo que é aqui. Não sei se dá pra ver certinho. A gente já desceu agora do bonde. Agora, que ele passa nesse lugar, agora a gente vai subir aqui em cima. Tem um mirante, né? Que a gente vai ver bem lá em cima, lá. A gente vai subir lá em cima. Ai, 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 gente. Dá muito medo, mas a gente tamo aqui. Estamos subindo, gente, agora o elevador. Olha só. Olha só. Chegamos no mirante, no lugar mais alto que a gente vai poder ver agora a cidade inteira. Eu tô bem apreensiva pra ver, viu? Estamos todos aqui, ó. Olha só como que é, gente. A gente estamos no lugar mais alto que tem, né? Olha só. Aqui vai ser a nossa casa. Eu já tô até tonta já. Olha lá os bondinhos lá embaixo. Nem sei se dá pra ver. Tudo que a gente passou com os bondinhos. Parece ser tão... Não parece assim ser tão longe quando a gente vê, mas parece que nunca chega. Não sei se foi porque é a primeira vez que a gente andou. Parece que demorou. Mas olha só. Lugar mais alto que tem. Estamos voltando do bonde. Eu com brinco só. Lá vamos nós do bonde, gente. Dá medo, só não pode olhar pra baixo. Mas lá vamos nós de novo, na fé, né? A gente subimos lá em cima, ó. Vou mostrar. Olha só. A gente subiu lá em cima, lá, ó, lá onde tá aquela cruz. No lugar mais alto que tem. Apesar de que aqui já é um lugar muito alto já. Olha só, gente. Quem que olha pra baixo disso aqui? Eu tô olhando pra baixo, não. Tá olhando não, Kaique? Eu vou olhar, não. Eu quero sair desse lado. Agora, mas é um cabo de aço muito forte. Meu Deus. Estamos na mão de Deus aqui. Fica todo mundo quietinho. Não pode ficar em pé. O que nós leu ali? Que não pode ficar em pé. Cadê? Ah lá. Kaique não pode ficar em pé? Não. Outro dia eu fiquei em pé aqui. Não, não pode. Olha o Kaique. Caiu lá em casa? Olha, mostra. Olha aqui, Kaique. Ralou o narizinho. Caiu. Raspou. Mas graças a Deus já tá melhor, né, Kaique? É. Mas cadê que é isso aqui embaixo do mato? Cadê se cair isso aqui embaixo do mato? Não vai cair não, filho. Mas que caiu? O fio é muito forte? É, um cabo de aço muito forte. E eles ficam todo dia aqui? Uhum. Imagina os trabalhadores que trabalham lá, todo dia tem que passar de bonde. Ida e vinda, ida e vinda. Thank you.
aqui em Cachoeira Paulista. Viemos pro Osana Brasil 2022. Isso aí. E tá assim, eu e o Caiquinho ficamos aqui no hotel, mas a minha irmã, junto com os meus filhos, foram lá pro evento agora, na missa do Frei Gilson. Como o Caiquinho tava com sono, essas coisas, eu fiquei aqui com ele. E eu falei, vamos mostrar, né, rapidinho aqui, o quarto do hotel, pra vocês conhecerem um pouquinho como que é. Ó, então eu virei a câmera aqui, gente. É um quarto que tem uma cama de casal, uma de solteiro e a outra de solteiro aqui. Então aqui tá a afilhada da minha irmã, que veio junto com ela, tá aqui. Aqui tá a minha irmã. Aqui tá dormindo minha cunhada junto com a bebê. E é na cama do casal. Eu e meus três filhos estão aqui. Então é assim, ó, que vocês estão vendo, né? Logo vem um frigobar aqui, tá lotado de coisas, né, mas depois lá na saída a gente paga tudo, se a gente beber, ó. Então já deixaram leite, refrigerante, água, a gente colocamos uma marmita aqui, ó, colocamos um copinho de água ali também, mas tá assim, então tem esse frigobar, só não repare, gente, na bagunça, porque... tá meio desajeitado. Colocamos aqui as cobertas que trouxemos. As bolsas estão aqui. E abrindo aqui a porta, gente, a gente tem uma sacada. Deixa eu abrir aqui. Aqui é uma sacadinha. Olha só, nossa. Aí tem duas cadeirinhas aqui. Olha a vista, gente. Que legal. Uns montes, sabe? Olha, lá em cima, casas. Casas assim, olha. Não sei se eu teria coragem de morar assim, não, viu? Com medo. Mas tem quem goste, né? Olha só. Aí mais montes, monte. Aqui do lado. Aqui embaixo. É bem legal aqui. Então a sacada é assim, ó. Tem o negócio do ar-condicionado. Mais a porta de vidro. Aí tem um varalzinho, gente, que veio, ó. Coloquei minha toalha aqui, que eu tomei banho agora na parte da tarde. Aí tá aqui secando. Aí fechando a porta aqui. Tem aqui essa cortina de blackout. Fica bem escuro aqui, gente, com esse blackout. Olha que bonita essa cor marsala. Deixa eu abrir pra não ficar escurão. Assim, ó, lá é a porta de entrada. Veio também, ó, com cabide pra gente colocar a roupa, as coisas... É bem legal, viu, gente, aqui. É bem bacana essa pousada. Chama Pousada Santa Catarina, aqui em Cachoeiras Paulista. E ali tá o Kaique, ó. Tava no banheiro. Então é assim. Então deixa eu mostrar o banheiro, então, pra vocês. Ó, logo aqui é o box, né? Legal, tem o lixo. Tem secador, gente, olha. Bem moderno, né? Tem secador. É bem legal esse hotel. Bem interessante. Então esse é o banheiro. Deixar fechadinho. Estamos aqui na Canção Nova agora. É bem grande aqui, gente. Enorme. Vou filmar aqui pra vocês verem. Agora a gente tá indo na pregação agora de manhã. Tá eu e as crianças aqui. Um sol. O sol tá muito forte. E é uma subida aqui, é só ladeira, gente.
Bom, gente, acabamos de sair da pregação agora, eu e as crianças. Agora a gente estamos indo lá para pousada onde nós está. Daqui a pouco o ônibus vai estar lá para pegar as malas, porque aí vai ter a última missa agora, às 2 horas. Agora são 12:30, 2 horas é o horário da última missa. Assim que terminar a missa, a gente vamos embora para casa. Aí são 7 horas de viagem até chegar em Ribeirão Preto, né? Onde eu moro. E é uma experiência incrível. Pensei que eu não ia dar conta com os meus filhos, mas graças a Deus tá tudo certo aqui. E agora a gente vamos almoçar, né? Ir pro hotel, almoçar e depois voltar na missa, que vai ser com o padre Fábio de Melo. A missa bem esperada. Teve o show deles na sexta-feira, que a gente fomos. Um show muito bom. E agora vamos papar, depois voltar novamente e ir embora. É isso aí.